meus lindos, espero que vocês estejam bem. Quem já conhece aí o nosso canal desde o início, sabe da viagem que o Piratinha aqui, ó, fez no 125 de Caruaru ao Chuí. Sabe de todos os procedimentos que ele fez nessa viagem, sabe de todos os vídeos aí. Quem não acompanhou, tem vários vídeos aí no canal, mostrando aí pelas cidades que ele foi conhecendo aí e repassando pra gente. Também sabe que na chegada dele aqui em Caruaru, eu e minha cunhada, a gente entrou em contato com os meios de comunicação aqui em Caruaru e eles não deram retorno nenhum, nem sequer uma mensagem assim, dizendo se não, de satisfação nenhuma. Como eu disse no vídeo, eu acho que hoje em dia a criminalidade faz mais sucesso, né? Do que um pernambucano aqui, ó, um caruaruense que levou nossa bandeira de Pernambuco em todos os lugares que ele ia. Mas para vocês verem que enquanto a nossa cidade não dá valor, teve quem deu valor a ele. Por isso que estamos fazendo aí esse vídeo para mostrar a vocês aí a história aqui do nosso pirata. Com a palavra, né? Carlos. Muito obrigado, muito obrigado. Referente a. Eu não estava sabendo que minha esposa, minha irmã estava correndo atrás de questão de reportagem ou entrevista, alguma coisa assim da chegada, que seria até interessante, pois eu fiz essa viagem passando por 14 estados e 3 países, também rodando 12 mil quilômetros. Mas, infelizmente, a minha cidade que eu levei a bandeira. Em todo lugar que eu passei, a bandeira estava lá na minha moto, bem grande, destacando aí. Quem visse sabia que era de Pernambuco, ou então quem não sabia perguntava. Mas chegando na cidade de Pirenópolis, eu encontrei. Não, na cidade de Nazário, eu encontrei um rapaz chamado Ferdinando, que ele tem uma revista, e a revista. Que ele mora na cidade de Séries. Aí ele tem o jornal Séries. E ele fez uma reportagem comigo, fez uma entrevista comigo, aí contando toda a história, tudinho, tal, que a minha esposa vai colocar no vídeo a foto do jornal dele. E também, quando eu cheguei em Caruaru, teve um rapaz que eu fui na cidade dele, mas não consegui falar com ele. A viagem ficou, de uma certa forma, meio que incompleta, porque é um cara extremamente conhecido. Nota mil, um motociclista rodado, que já rodou muito já, que se chama Elson, que é da cidade de Marechal Cândido Rondon, no Paraná. Mas eu conheci, eu tive total apoio lá no, na cidade de Marechal Cândido, tive total apoio lá do pessoal lá do Motoclube Rotoeste e dos demais amigos de viagem, que foi muito bom. E ele, quando eu cheguei em Caruaru, ele entrou em contato comigo, disse que gostou da minha história, tudo e tal, e queria que fazer que eu fosse a minha história fosse passada na revista que ele tem, uma porcentagem lá. E ele fez a reportagem e a revista chegou em casa, a Boss Magazine, e conta aqui nessa página aqui a história aqui, a minha viagem aqui, ó. As fotos de alguns lugares que eu passei, tudinho, e contando a reportagem. E aí fica aquela que eu fiquei pensando, poxa, da minha cidade eu não tive um pingo de reconhecimento. E quando eu cheguei no estado do Goiás, no Rio de Janeiro também, através do meu irmão Dinho Falcão, da Femotos também, show de bola, ele compartilhou lá, fez começando um compartilhamento no Face, a minha história, gostei demais. E chegando na minha cidade não tive reconhecimento, enquanto isso na cidade de Goiás, no estado do Goiás, no estado do Paraná e do Rio de Janeiro, eu tive conhecimento. Mas muito bom, o que vale isso aqui, ó. Fiquei muito feliz mesmo de coração por esse presente, essa lembrança. Muito obrigado, Elcio, de coração mesmo. Além dele ter entrado em contato com o Carlos, depois que ele já tinha chegado na nossa residência, ele além de fazer a reportagem, pegou o endereço de Carlos, enviou para ele aqui Isso. a revista,
A gente ficou muito alegre porque, além dos vídeos que está no canal, né? Ficou aqui registrado, né? Todos os momentos, assim, resumindo aqui, né? Em alguns momentos, alguns pontos turísticos que Carlos foi. E a gente ficou muito alegre por essa, queira ou não, uma homenagem, né? Isso. E outra coisa, esse pequeno detalhe, né? Caruaru, além de não reconhecer, ele fez isso tudinho sem nenhum patrocínio de nenhuma empresa. Só ajuda aí de alguns irmãos da estrada. Ninguém me patrocinou nessa estrada, na minha viagem. E eu só tive apoio dos motociclistas, que eu não tenho nem palavra para agradecer a todos os motociclistas por todo lugar que eu passei. Quando me viam, me ajudavam no que eu estava precisando, com comida, dormida, com ajuda financeira, tudinho, e eu gostei demais, assim, não tenho palavra para agradecer, mas infelizmente em empresas, tudinho, ninguém se interessou não, mas muito bom, a viagem ficou marcada na minha memória pro resto da vida, vai ficar marcada. E agora na revista. Né? Meus material. Meus amores, espero que vocês tenham gostado aí. Não se esqueçam, curta os vídeos, se inscreva no canal, ativa o sininho, como vocês sabem que tem que fazer em todos os vídeos, não é isso? Beijo, meus amores! Valeu! Fui! Valeu! Massa? Massa, ótimo. Show de bola. Gostei. Só. Tu tá fazendo isso por causa do... Sabe que eu gosto de...